testes para garantir a segurança da retomada da operação. Mesmo com o nível do Guaíba baixando hoje, a água invadiu diversos pontos da zona sul de Porto Alegre. Ruas inteiras ficaram alagadas nesta quarta-feira. Mais uma vez, a avenida que leva o nome do lago foi invadida pela água. No bairro Ipanema, o Guaíba parece mar, agitado e com ondas que quebram na calçada. O relato de quem passou por aqui ontem é de que ainda era possível ver a faixa de areia. Hoje, não mais. Assusta, né? Porque não é só a gente que tá nessa situação, né? Estão as ilhas, vários lugares, então é bem preocupante. A régua do Guaíba marcou no início desta tarde 3,31 metros, 15 centímetros mais baixo que ontem. Mesmo assim, o vento forte e a chuva fizeram a água afetar diversos bairros na parte sul da capital. Aqui no bairro Guarujá é difícil identificar onde é rua, o que era parque e onde está o lago. Tudo foi invadido pela água. São ruas inteiras que estão alagadas, que vão desde a beira até um pouco mais para dentro do bairro. O Leandro teve que pedir um barco emprestado. O único jeito de entrar e sair de casa. Não tem muito o que fazer. Botar saco de areia, levantar as coisas. E torcer para passar logo. E torcer para passar, porque da outra vez já a gente perdeu alguma coisa, né? Sempre perde um móvel ou outro, né? Já a Sandra, que trabalha em casas da região, se arriscou. Tem uma parte na esquina ali que entra água dentro da bota, com a bota cheia de água, né? Então até a gente correndo o risco de pegar uma leptospirose, alguma coisa assim, né? Porque é bem arriscado. A Najara e o Carlos Alberto também estão preocupados com a cheia, principalmente porque em setembro sentiram na pele a força da água do Guaíba. No dia 27, quando amanheceu, a água já tinha entrado em todo o pátio e já estava entrando por dentro da casa. Em meia hora entrou e a gente perdeu todos os móveis modulados, perdemos tudo, assim, praticamente tinha dentro de casa. Pelo relato dos vizinhos, há 50, 60 anos não acontecia uma cheia, né? E agora, dentro de 2 meses, acontecer de novo uma semelhante é uma coisa que preocupa bastante a gente, né? Ainda na zona sul de Porto Alegre, seguem as buscas por um jovem que teria entrado no Guaíba para nadar com amigos. Desde a segunda-feira, ele está desaparecido. Escolas tiveram a...